O povo tem razão de estar inseguro. Se Moisés estiver mesmo morto, o que será de nós? O que será de Israel? Deus nos dará a direção, meu irmão. Você será um bom líder, meu amigo. É a sua missão. Agora tem que estar preparado para isso. Sou apenas um guerreiro, Caleb. Bem diferente de Moisés. Ele, sim, tem força e capacidade para assumir tamanha responsabilidade. Ele sabe como comandar, sabe como agir. Diversas vezes falou com o próprio Deus. Eu não passo de um homem comum. Deus não escolhe pessoas perfeitas ou experientes, Josué. Ele escolhe pessoas sinceras, dispostas, como você. Porque ele sabe que você dependerá dele em tudo. Tudo o que fizer. Ânimo. Moisés confiava em você. Nós também confiamos. Você vai arrebentar. Mas não podemos dizer o mesmo dos outros líderes e do resto do povo, Caleb. Viram como estão inseguros? Muitos murmuram contra mim por todo Israel. Eles não confiam que sou capaz de comandar. Josué, eu realmente creio que Deus irá mostrar o que você deve fazer. Mas se aceita o conselho de um amigo, você deve ser mais duro com esses murmuradores. Todos nós percebemos, não é, Eleazar? O quanto você ficou intimidado com as palavras de Acã. Quanto mais insegurança demonstrar, mais ficarão contra a sua liderança. Está mais forte que eu, Caleb. Eu realmente estou preocupado. O que devo fazer, então? Assuma a sua posição. Dê sempre a última palavra. Não fique em silêncio quando alguém o afrontar. Mantenha o olhar firme. Responda à altura. Falando pouco, é claro. Diga apenas o necessário. Porque quem muito tenta explicar é porque não sabe exatamente o que quer dizer. Não permita, amigo, que eles percebam o que está sentindo. Você tem razão, Caleb. Vou tentar. Última palavra. Falar pouco, olhar firme, esconder sentimentos. Isso. Entendi. Caleb está certo. Você sempre foi o pacificador. Um amigo prestativo muito próximo de todos. Por isso, eles acham que tem liberdade de falar com você dessa maneira. Talvez seja hora de se fazer mais distante. Todos te conhecem, podem prever suas ações. Comece a ser imprevisível. Surpreenda-os, meu irmão, com o novo Josué. Um novo Josué. Isso, amigo. Um novo homem para uma nova missão. Israel precisa de você, meu irmão. Salmo, convoque mais dois guerreiros de Judá. Amanhã cederemos ao deserto, além das fronteiras do acampamento. Vamos nos dividir em todas as direções e olhar cada duna, cada caverna, cada vale escondido. Precisamos encontrar alguma pista de Moisés. Tuas suas ordens para o que for preciso, Josué. Teremos que ter o máximo de atenção, Salmo. Nunca estivemos tão perto de Canaã. O povo de Jericó domina essa região. Sempre haverá o perigo de cruzarmos com inimigos. Será uma honra servi-lo. Prometo honrar a sua confiança. O rapaz é tão jovem. Será que está realmente à altura da tarefa, Josué? Salmo é o melhor soldado que conheço. Depois de mim, espero.